ser assim tão... facilmente. Ele derrotou o amor com um só golpe. Aquele... é mesmo Koga? Apsu, foi o que o amor disse. Que cosmo mais sinistro e poderoso. Sinto um poder das trevas bem maior do que o de Marte. Aquela é... Athena. Athena. É ela? A Athena? Koga! Vamos, temos que proteger a Athena! É! Koga! Koga, vê se acorda! Koga!